A mulher e as duas filhas de 15 e 12 anos estavam escondidas em uma casa. Os policiais conseguiram encontrá-las um dia depois do homicídio, através de uma denúncia anônima. De acordo com a polícia, a mãe e as meninas tiveram envolvimento na morte da professora Maria Nazaré de Aquino, de 38 anos. O crime foi em um sítio, na zona rural da ilha de Itamaracá, em Pernambuco. A vítima foi assassinada com muita crueldade. Ela foi atingida por várias facadas, que acertaram o rosto, o tórax e o braço. De acordo com as investigações, o motivo do crime seria passional. É que a professora se relacionava com o ex-companheiro da suspeita, que não se conformava com o fim do relacionamento. Por essa razão, a mulher teria praticado o assassinato. Ela e as filhas foram levadas até o Departamento de Homicídios, o DHPP. Teve envolvimento na morte da professora? Não tenho nada a declarar. Quem foi que desferiu os golpes, de fato? Declarar. Para a polícia, a suspeita alegou que as filhas cometeram o crime. No entanto, os parentes da professora não têm dúvida de que a mulher também teve participação na morte. É, quem praticou o assassinato provavelmente foi as três, foi a mãe com as duas filhas. O cunhado da professora acredita que o namorado da vítima, que é o ex-companheiro da suspeita, também teve envolvimento no homicídio. Ela chegou logo cedo lá em casa. Mas ele mesmo. Então ela até disse que ia dormir lá em casa. Ele disse, não, vai dormir coisa. Ele disse, não, vamos embora, vamos embora. Então, resultado, ele é cúmplice porque eu sou testemunha que ele tirou ela de lá de casa, foi com ela. Mas chegando lá, aconteceu.